Glória a Deus. Eu saúdo com a paz e o amor do Senhor Jesus. Amém? Amém? Graças a Deus por essa oportunidade. Obrigada por estarem vivos, aos irmãos amados em Cristo Jesus. Glória a Deus. Aleluia. Eu prefiro esperar no Senhor, procurar os seus conselhos para poder me orientar. Eu já tenho visto muitas quedas e o mal já não me leva. Se o Senhor comigo está, say